E aí, galera? Beleza, galera? Tudo bem aí com vocês? Tamo por cá, galera. Mais um caçadinho aqui de pomba, galera. Vamos ver se ajuda os tio vem. Viu um tio lá atrás, galera? Tamo aqui, galera, com nossos equipamentos aí, galera. Luneta QGK 3x9x40. Scope com a Snapcar de caralho, galera. Molde anti-impacto. Marca regular, esteja ficado daquele jeito, galera. Agora, galera, nosso do Scope Cam, galera. É assim, na minha opinião, né? Não criticando, né, galera? Mas, na minha opinião, galera, Scope Cam muito escuro, galera. Avisado que eu enxergo, galera. Muito escuro. É um ótimo trabalho aí do nosso amigo Sniper Caracara, galera. Só que com esse scope cana na mata grande, galera, quando a gente bota serra, eu não vou conseguir ter a visada que eu quero, não, galera. Eu vou até mostrar aqui na prática pra vocês, porque o foco que sai na câmera, galera, parece que é diferente do que eu enxergo. Vou mostrar aqui pra vocês, aguarda aí. É isso aí, rapaziada. Vou estar mostrando aí a vocês, galera. O que eu enxergo, galera. Aí pra vocês a imagem tá boa. Mas agora eu que tô aqui atrás, galera. Pra mim, galera, tá muito escuro. Acho que tem um vidro aqui que é mal do sol, galera. Mas pra mim tá muito escuro. Aqui tem essa mata verde aí que vocês estão vendo aí, ó. Eu entrar dentro dela, galera, eu não consigo enxergar o retículo da luneta, não, porque o vidro do Scope Cam é muito escuro, galera. Na água aqui tá muito escuro, eu preferi um vidro branco, galera. Porque esse retículo aqui dessa luneta, galera, é impecável, galera. A gente, olha na visada, esse Scope Cam é um show, galera. Mas vamos ver se eu acertar, né, galera? E aí, aqui tá escuro. Porque se eu entrar na caatinga no Cerrado da Isabelê, galera, lá é uma mata escura. Não consigo enxergar nada, não. Mas mais pra frente, ver se eu compro outro Scope Cam pra mim. Isso aqui é muito escuro, galera, o vidro. Não é crítica, galera, é só a minha opinião, né? O meu consumo mesmo. É isso aí. Vamos ver o que é que vai aparecer aí pra nós, beleza?
E desde já, galera, quero aproveitar aí, galera, pedir desculpa aí pra vocês, galera, porque essa é a primeira imagem, as primeiras imagens que eu tô fazendo com o Scopcam, né, galera, na luneta. A luneta que eu atirei, galera, foi só aquela 4x20 que vocês acompanharam aí no começo do canal. Então, qualquer erro nesse vídeo, galera, peço desculpas aí. Que é por causa que eu nunca mexi, fiz mais com Scopcam. Mas devagarzinho a gente vai pegando um jeitinho aí. Qualquer erro aí, qualquer. A filmagem da luneta saiu pequena, saiu grande, pra, no decorrer do vídeo a gente vai se aprimorando. Catenga, ninguém tá querendo beber água lá. Catenga. Muito boa a imagem, galera, da luneta. Boa mesmo, sabe? Não, tava aqui, galera, chegou uma coisa bem ali, ó. Bem ali. Não veio pra cá, mas eu esqueci de trazer o meio pra botar ali. Eu botei ontem, eles comeram todinho, ó. Comeram todinho, galera. E veio uma, não deu nem pra filmar ele, pra efetuar o disparo nele, porque ele não deu mexendo aqui, ele correu, os cancão espantaram. E, mas hoje tá. Eita, gripe danada, hoje tá fraco, galera. Hoje tá. Tá fraco de pão. Um novoeiro aqui. Só veio um rolinho, as casas que eu perdi o disparo, né, galera? Mas vamos ver o que é que vai aparecer aí, galera. Desde já peço perdão aí, galera. Se eu fiz alguma imagem. Tô aprendendo a utilizar agora, galera. Esse negócio de. Scopcam, nunca utilizei, mas qualquer erro aí, galera, peço desculpa a vocês. Desculpa aí a vocês, galera, que a gente, eu não sou acostumado a mexer com esses negócios, né, galera. O neto perdi o tiro, galera, mas acertei. É na fera rolinha, né, galera. Puderam tentar dar outro disparo naquela rolinha, galera. Só pra gente ver se ela tá regulada mesmo. Eu perdi aqui. Vamos ver se ela vai. Tá regulada mesmo. Explodiu. Eu regulei pra pestinha, galera. Só essa distância aqui mesmo. Gastei aí, galera. Três latas de chumbo. O que sobrou foi 16 chumbinhos que era do strike que eu não utilizei, galera. Mas é isso aí, galera. Estamos aqui tentando fazer um vídeo de qualidade, né, galera? Apesar que a gente não sabe mexer muito nesse negócio de Scopcam, luneta. Luneta que eu mexi foi a 4x20. Bem fácil de mexer, galera. Mas tá aí mesmo. Vamos aguardar aqui. E se vier alguma coisa, a gente tá passando aí pra vocês. Vai deixando um like aí, vai comentando. É isso aí, galera. Aguarda aí.